Fala galera, beleza? Parte 2 do vídeo. Então partimos aí de Curitiba às 15h33 Zulu, agora é 17h54. Nosso destino é Calama, no Chile. Estamos chegando. Nosso top of descent está aí mais ou menos 55 milhas. Margu, vamos ver aqui, ó, de Margu para Charlie Foxtrot 350, acima de 15.000, depois Charlie Foxtrot 250 acima de 13.500, Artol acima de 11.500, Artol acima de 11.500, Charlie Foxtrot 095 acima de 10.700, Cipol acima de 9.900 e Charlie Foxtrot 095 acima de 10.700. Elevação do aeroporto, o aeroporto está a 7.600 pés. Então, beleza, vamos colocar aqui no nossa altitude de descida. Vou colocar inicialmente 10.000 pés. Ok, prontinho, 10.000. Estamos nos aproximando aqui do deserto do Atacama. Vale lembrar que isso aqui é uma das regiões mais áridas, né? Acho que é assim o nome. Ou seja, sem secas mesmo, né? Árida, seca, a região mais seca do mundo aí, onde existem as menores as menores taxas de umidade do ar do planeta. Já está setado aí para nossa descida até 10.000 pés. Olha que legal aqui.
será que é aqui, hein? Será que é extração de sal? Pode ser. Estamos a bordo aqui do 737-800 da Sideral, aeronave cargueira. Isso aqui é a primeira perna da nova temporada aí, jornada carga pesada. E vale lembrar aí que nós estamos pesados aqui, né? Vamos ver minha peso aí de pouso. 67,6 toneladas. Vou usar com flaps full. Cento e 44 é a nossa velocidade de referência, bem alta. Estamos aproximando agora de 2 horas e meia de voo. Não é o tempo aí que levou de Curitiba até aqui. Vai dar quase 3 horas de voo no total. Nosso pouso está estimado às 18h17 Zulu, ou seja, daqui 16 minutos. Estamos estimando o pouso. Bom, nesse momento aqui a gente vai começar a descida. Então agora a gente só monitora aqui para ver se a aeronave vai realmente começar a descer. Para a coordenação, Papa Romeo Golf Tango Uniform está com proa de Margu. Vai iniciar o procedimento Margo 2 Alpha com transição em Margu. Está cruzando o nível 300, descendo para o nível 100. É o Sideral Papa Romeo. Acho que não deve. Iniciamos uma curva. Agora a gente vai já tá no procedimento. Ficar atento aqui porque
Caramba, hein? Usando 17.000. Condições VFR no aeroporto de destino, condições VFR, 16 graus de temperatura, vento 200 com 13, mas está variando esse vento aí, visibilidade maior que 10, sem nuvens, 1,0 no 8 é o ajuste. O mínimo aqui de 13.000 pés, 9.000 pés na verdade, vai estar mais ou menos 7.600, 8.600, 9.600, 1.500 pés mais ou menos acima do solo. Tá bom, uma boa altitude aí pra gente poder ter contato visual. Já está desacelerando agora. Vamos lá, Engine Start Switch a partir de agora em Continuous.
Landing lights on. Altimeter set. Altitude approach set. ILS course not required. V-card approach speed está setado 144. Minimum altitude está setado 9.000 pés. Flaps. Flaps 5. Flaps 20. Speed brakes. Armado. Auto brakes. Setado em 3. Landing gear. Landing gear down. Flaps 15. 1,000 to go. Flaps 25. Flaps 30. 1,000 feet, stabilized, Mr. Birch, altitude set. Approaching minimums. Minimum. Flaps 40.
muito bem, hein? Depois de uns ajustes aqui que eu acabei fazendo, no meu setup aqui, de ajuste simples, né? No painel da Nvidia ali, ele tinha acabado saindo daquele modo que ele privilegia performance e não qualidade ou economia, e tava bem ruim as últimas simulações. Não sei se o terminal de carga é pra lá. Primeira vez que eu parking brakes aqui. Deixa eu dar uma olhada. Não. É ali mesmo. É aqui mesmo. Então vamos lá. Solta os freios aí. Ó, o balizador já tá ali, ó. Parking brake setado. Taxi lights off. Strobo lights off. Põe a PU aí na barra. Parando os motores, 18 e 20. 18 e 20 a gente tá parando os motores. Combustível, 6 toneladas remanescentes. Sobrou aí 6 toneladinhas de combustível. Portas trancadas.
Não sei porque ele não tá abrindo a porta aqui. Tá travado, não sei se o parking brake tá setado. Não sei. Enfim. Voo realizado. Então de Curitiba para Calama. Essa região aqui muito bonita, né? Segunda vez que eu opero nesse aeroporto aqui. É muito legal, esse aeroporto é muito bem modelado também. E estamos aí, ó. Aeronave de carga da Sideral. Valeu, até a próxima.